Agora a novinha vai sentar, vai sentar e esse é o DJ KS, porra. Esse é o DJ KS, porra. Agora a novinha, agora a novinha vai sentar, vai sentar, vai sentar, vai sentar, vai sentar, vai sentar e vai ser, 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 senta na tenta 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 na cabecinha, senta na tenta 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 na cabecinha, senta na tenta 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 na cabecinha. Agora a novinha, agora a novinha vai ser, vai ser, vai ser, vai ser, vai, vai, vai sentar aí. Vai ser, vai ser, vai ser, vai ser, vai ser, vai, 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 vai ser, vai, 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 vai ser, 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 senta na tenta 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 na cabecinha, senta na tenta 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 na cabecinha, senta na tenta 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 na cabecinha. Esse é o DJ KS, porra. Esse é o DJ KS, porra.